Então, gente, olha aí como que está o meu armário novo. Pensa no desespero que eu fiquei quando eu vi essa água caindo. Então, eu tive que tirar a geladeira às pressas ali, né? Porque estava molhando toda a geladeira, molhou o micro-ondas, os eletrodomésticos que estavam ali em cima. Eu tive que tirar tudo porque a calha transbordou, como vocês estão vendo aí. Molhou todo o meu armário novo. E eu fiquei assim, né, em choque, porque eu fui arrastando a geladeira, tirando tudo as coisas do lugar e a água caindo. Aí depois, né, que eu arrastei tudo as coisas do lugar, eu resolvi aí filmar e deixar gravado para mostrar para as pessoas que trabalham com calha, né, para mostrar o que está acontecendo aqui, né, porque eu já, assim, três pessoas já veio fazer serviços aqui para resolver esse problema da calha e não resolveu. Então eu não sei o porquê que essa calha transborda dessa maneira, né? E não foi sempre assim. É de uns anos para cá que começou dar esse problema. Aliás, esse problema começou depois que eu fiz uma reforma aqui, né? Que eu chamei um rapaz para mudar o telhado do cômodo da frente da cozinha, que é o cômodo que eu tenho a minha lojinha, né? E aí tinha uma calha que daí molhava toda a minha loja, estragava todas as minhas coisas. Aí eu pedi, né, para esse pedreiro tirar a calha da loja, né, e deixar a calha só na cozinha. Aí ele tirou a calha da loja, eu mudei o telhado da loja, né? E aí, agora é a cozinha que molha, gente. Daí, quando chove, é a cozinha que molha agora. E aí, como vocês estão vendo, ó, molhou toda a geladeira. Aí, eu tirei a caixinha. Essa caixinha que vai atrás da geladeira, ela tem só um parafusinho. Aí, é simples, é só desparafusar o parafusinho dela e tirar ela para fazer limpeza, para tirar água, porque ela é uma caixinha, né, que vai caindo a água quando a geladeira descongela, porque a minha geladeira é uma geladeira de gelo, né? Então, aí a água cai nessa caixinha. E aí, ó, eu perdi, quer dizer, eu quebrei, né, a tampinha ali da onde cai a água, e agora vai ficar sem a tampinha, porque eu não consigo mais colocar a tampinha ali no lugar que ela estava, né? Também nem sei para que serve essa tampinha aí, daí vai ficar sem ela, porque eu não consigo encaixar ela aí. Então, gente, é isso que eu estou aqui mostrando para vocês, né? Que eu tive que mudar a cozinha novamente, né? Aí a minha cozinha já mudou de novo, porque com esse problema da calha, eu precisei mudar, né? Então, eu mudei a cozinha de novo. Aí ficou o cantinho da geladeira lá vago, né? Aí o cantinho da geladeira não tem o que colocar, porque molha, né? Quando chove, então tem que colocar coisas que não estraga quando molha, porque quando chove tem que correr e tirar tudo, né? Então tem que ser uma coisa que não estraga ao molhar. E a geladeira eu coloquei do canto que estava antes, né? Que eu não queria ela aqui nesse canto, mas é o jeito de deixar ela aqui nesse canto, porque aqui nesse canto não molha. E a geladeira não pode molhar, né, gente? Então ela tem que ficar aqui no canto onde não molha. E aí, o cantinho ali que está vago, né? Quando a minha cozinha agora tem esse cantinho ali vago, tem que colocar alguma coisa ali. Ah, gente, e vocês que estão assistindo esse vídeo, se vocês puderem me indicar, né, como resolver esse problema, né? Porque, ó, quando o tempo muda para chuva, então eu tenho que estar atento ao tempo. O tempo mudou para chuva, tem que correr para dentro e colocar o plástico ali no armário, porque a gente sabe que vai molhar, né? Então a gente já corre e coloca o plástico para não molhar o armário, né? Que o armário é novo, não pode molhar, né, gente? E aí tira todos os eletrodomésticos, né, do lugar, e para proteger, coloco ali na mesa que não molha, né? E aí, gente, ó, o cantinho ali que ficou vago da geladeira, eu resolvi fazer um cantinho do café. Aí eu coloquei ali, né, garrafa de café e bolacha. Então, eu ganhei esse presente da professora do meu filho, né? A professora do meu filho presenteou as mães agora, né, no Natal, com um guardanapo e um potinho, né? E eu amei esse presente dela. E aí eu resolvi fazer ali no espaço da geladeira, colocar o cantinho do café. Aí eu fiz o cantinho do café ali
para, né, a gente ter um cantinho preenchido, né, para não ficar ali vago. E eu gostei, ficou bem bonito ali com o cantinho do café. Então é isso, gente.